Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou fazer um brigadeirão na xícara, na caneca, tá? E eu vou fazer no micro-ondas. Eu vou fazer aqui tudo nessa tigelinha, porque eu quero desenformar o meu brigadeirão. Para você que não vai desenformar, você pode fazer direto aqui na caneca, tá? Então aqui eu vou começar colocando o ovo. Vou colocar o leite. São 4 colheres de sopa de leite. Vou dar uma leve mexidinha aqui. Agora eu vou colocar 4 colheres de sopa de leite condensado. Agora eu vou colocar 2 colheres de sopa de chocolate em pó. Se quiser colocar Nescau ou Toddy também pode, só vai ficar mais doce. Mas pode colocar também. O chocolate em pó ele vai ficar mais gostoso. Então, eu vou dar uma leve mexidinha aqui também, até uniformizar. E vou passar ali pra minha caneca. Bom, gente, como eu falei, eu quero desenformar, então eu vou passar aqui, ó, na base e nos lados aqui da minha caneca, eu vou passar um pouquinho de manteiga. Ou então pode ser margarina mesmo, tá? Vai ficar mais fácil na hora de desenformar aqui o brigadeirão.